Casal sofreu um acidente de moto ontem à noite na MG-453 em Machado, no sul de Minas. Segundo o boletim de ocorrência, um motociclista de 20 anos contou à polícia que perdeu o controle da direção depois de bater com a moto no canteiro central. A namorada dele, de 24 anos, foi arremessada e caiu em uma valeta perto do canteiro. O motociclista também caiu. Ele teve escoriações na perna e no braço e a mulher na barriga e na perna. O rapaz não tem carteira de habilitação. A moto macetou também, ó. Sobrou nada, arrebentou em cima e embaixo.